Fala galera, tudo bem com vocês? Bom galera, estamos aqui iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal, beleza? E desta vez galera, viemos aqui na cidade do Rio de Janeiro fazer aqui galera uma gravação para vocês aí com os ônibus aqui das linhas urbanas. Tranquilo? Nesse exato momento galera, estou aqui na região da Castelo. Tranquilo? Aonde que a gente vai trabalhar? Vai trabalhar não, vamos passear hoje na linha 296, saindo aqui do Castelo, indo até Irajá. E olha só com quem que a gente tá aqui galera. Estamos aqui com o Marcos. Aí, Marcos, beleza? Fala aí, beleza? Tranquilo, cara? De boa. Esse aqui, galera, pra quem não conhece, é o Marcos aí, o rei das miniaturas, né? De ônibus. É isso aí. Tranquilo, Marcos? Qual que é a empresa que você trabalha aqui, Marcos? Trabalho atualmente na Aviação Pavonense. Esse aqui é o meu carro efetivo, B32753. A linha que eu faço é a 296, Irajá Castelo. Agora, no momento, agora eu tô no Castelo. Eu vim de Irajá pra cá e a... Como tá dando seguimento à viagem, logo depois do vídeo. É isso aí. Ô Max, dá em média quanto tempo daqui até lá, mais ou menos? O tempo de viagem é estimado em 1h30. 1h30, mais ou menos, depende do trânsito e tal, né? Isso. 32 quilômetros. 32 quilômetros. Aqui nós estamos localizando próximo do aeroporto Santo Dumont, é isso mesmo? Isso, isso. Logo aqui atrás aqui é o aeroporto. Aqui vem dizer o centro do Rio de Janeiro, né? O Castelo, que é o centro financeiro, né, da capital aqui, né? E logo ali na frente tem o VLT, a Rio Branco. Ali é a Presidente Antônio Carlos, que é uma via muito importante que liga até a Candelária. Ah, bacana, show de bola. Obrigadão, então a gente vai acompanhar você até a Irajá. Opa, então, no caso, hein? Vamos que vamos, hein, rapaziada? Aqui é o ônibus dele, a ferramenta de trabalho dele aí. Deixa eu mostrar aqui um pouquinho aqui o interior dele. Olha só, galera. Pra quem viu o vídeo dele aí, galera, antes que ele gravou, foi o percurso aí de 1h30. Bacana, gostei do conteúdo dele. Que nem aqui eu tô falando com a galera, que eu gostei do seu vídeo lá e resolvi vir até o Rio de Janeiro pra fazer essa viagem com você, cara. É, ué. Da hora. Pra quem não conhece, galera, o canal dele eu vou deixar aqui nos comentários aqui, beleza? Confere lá o canal dele e tem o Instagram também. Qual que é o Instagram? O meu Instagram é Marcos Leite Play Miniaturas. É isso aí, galera. Acompanha ele aí que ele vai trazer uns vídeos bacanas, principalmente pra você que mora aqui no Rio de Janeiro. E pra você que não é do Rio de Janeiro e gostaria de saber como que é o transporte público daqui também, eu vou estar filmando pra vocês aí, beleza? Então vamos embora nessa viagem aí. Se você gostar, deixa aquele likezinho, compartilha com seus amigos e tamo junto. Vamos embora. Vamos que vamos. Galera, o Max vai explicar aqui um pouquinho sobre a numeração daqui do Rio de Janeiro. Explica para nós aí, Max. Pessoal, olha só. Quando vocês verem um prefixo, os dois primeiros é o da empresa, é o registro da empresa. Esses três é o número de ordem do carro. Aqui não tem ponto porque não é ônibus intermunicipal, ele é um ônibus municipal. Esse B foi colocado por conta do consórcio, porque essa empresa ela pertence ao consórcio Internorte. É, então, aí quer dizer, botou o B32, tem alguns veículos aqui, outros ônibus de outras empresas, de outras linhas, e você vai ver a letra C, que se não me engano é a Transcarioca, tem a letra A também. Certo. Então, como essa empresa do consórcio Internorte, é a letra B. Prefixo da empresa, número de ordem do carro. Entendeu? Certo. O registro importante é mais esses três aqui. Ah, bacana. Que nem eu mandei a numeração pra você e coloquei o ponto. Você viu que eu coloquei isso, o ponto, é, né? Não, ô, Matrix, não... você tá errado, hein, Matrix? Entendeu, Matrix? Você é, não tem ponto, não. Pra mim, mas não tem como. Não tem existe ponto. É um número direto. Antigamente, quando tinha essa... antes da padronização do consórcio, era só esse número aqui. Só o número. Na lateral, só. Era só isso. Sim. Aí, como veio o consórcio, foi acrescentada a letra, para poder dividir consórcio Internorte, Intersul, Transcarioca, no Internorte, tem outro grupo também que pertence à zona Oeste, entendeu? Então é isso aí, galera, pessoal, só uma informação para vocês aí, valeu? É isso aí, tem informação. A gente vai estar saindo agora, galera, vou cronometrar aqui para vocês, então... Vamos ver quanto tempo a gente gasta daqui até lá, é Irajá que a gente tá indo Irajá, agora, né? Isso, é. Vamos beleza? Sair do Castelo pra Irajá. Então fechou. Boa viagem pra todos nós aí, vamos que vamos. Vamos que vamos. Irajá, porque estava em sentido Castelo, Irajá,
verdade. É 296. Valeu, Rafael! E aquele ali, ó, é o nosso despachante. É. Vamos seguir viagem. Que bom. Demanda de passageiro, é muita gente essa linha? É tranquilo? O lance dessa linha aqui, pessoal, é os passageiros é bem pouco mesmo. Essa linha carrega pouco. Não tem uma movimentação grande de passageiro, não. É mais tranquilo, né? Isso, é mais tranquilo.
bairro. É um bairro. É um bairro lá, né? É um bairro. Pega muita curva assim, fechada, essas coisas, ou é mais avenida mesmo? Não, é mais avenida. É mais avenida. Eu mostro mais as ruas principais. Não tem muito desafio não, né? Não. Agora tem uma linha aqui que realmente você vai encontrar muito desafio. Acho que é da empresa. Ah. É a linha 298, aquela que a gente viu lá no castelo. Ela faz o percurso de 1h50. Nossa senhora. 1h50. E corta um bairro que é bastante movimentado, que é Madureira. Caraca. Essa daqui você falou que tem, por volta, tem 7 ônibus, aonde dura 1h30. Isso. Então o intervalo dela varia em que, mais ou menos? 40 minutos. 40 minutos de intervalo dela. 40 minutos de espaço, de ponto. Ah, entendi. Agora aquela linha lá tá rodando por 30 carros e tá com espaço de 5 minutos. Caraca. Um atrás do outro. Um atrás do outro. Aqui é a Central do Brasil. Aí você vai poder observar o BLT. Eu acho que terminou ali, né, vidraço. Acho que é, terminou. O nome desse terminal aqui, sabe?
quatro passageiros. Aí, ó. Ai, não. É o outro. Isso aí vai ser bom. Isso é pouco mesmo. Já sabe. Bem que você já sabe como que é o negócio. Chato. E aqueles BRT da Avenida Brasil? Já foi? Já foi? Seguinte,
chegando aqui no ponto final. Vamos ver quanto tempo tá até aqui, ó. Tá dando 1 hora e 26 minutos. Pera aí, retomar, né? Ó, tinha até pausado aqui, acabei de pausar, tá, galera? Pausei agora sem querer. 1 hora e 26 minutos. Já estamos chegando aqui em Irajá. Irajá aqui. Assim como o Marco falou, que a gente ia gastar mais ou menos 1 hora e 30. E deu praticamente certinho. Foi sorte ou foi sorte isso aí ou não? É, né? Coincidência ou não? É, coincidência ou não, 1 hora e 30, uma galera. 1 hora e 30 de viagem. Caraca, galera. Chega. Já tem dois carros na placa parado. Tem dois carros ali parados ali. Eles têm vaga pra parar lá na frente, né? Aqui são outras linhas ou é a mesma? Não, é a mesma linha. Mesma linha, né? É. Dois carros da própria da linha mesmo. É isso aí, galera. Ó, já que lá no ponto da Castela você tava sozinho, aqui você não tá sozinho, né? Não. Lá você tava sozinho, no meio de um monte, hein? Rapaz do céu. É isso aí, galera. Chegamos aqui agora. Pegamos uns pontos mais principais pra vocês aí, galera. Por isso que eu não gravei o trajeto completo. Mas o trajeto completo você pode estar conferindo também lá no canal do Marcos, que eu vou deixar o link aqui na descrição, fechou? Essa rézinha aqui. É isso aí, pessoal. Acabamos de chegar aqui em Irajá. Chegamos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. É isso aí. Linha que eu trabalho, linha 296 Irajá Castelo. Pessoal, fiquem com Deus aí. Obrigadão mesmo. Tem que se vai dar continuidade, vou mostrar a viatura aí. Isso, eu vou mostrar aqui um pouquinho o detalhe pra vocês, galera. E antes de terminar, fala pra nós como é que funciona o bilhete que eu vi aqui, galera. Que tem duas catracas, né? Tem uma aqui que é parecida com a nossa aí de São Paulo e tem uma outra que é um pouquinho mais diferente. Pessoal, é o seguinte. Essa primeira aqui, ela funciona da seguinte forma. Aqui só entra dinheiro e vale transporte, que é o cartão. Certo. Dinheiro, espécie e vale transporte, que é o cartão. Certo. E a gratuidade. E a gratuidade. Gratuidade também, que é o idoso, especial, todo tipo de cartão de gratuidade, estudante. Esse validador aqui é só para VT, que é só cartão de dinheiro mesmo. Cartão, vale transporte normal, bilhete único, só. Certo. Aqui não passa dinheiro, não passa nada. A única diferença de uma roleta para outra é essa. Na hora da gente prestar a conta, dessa roleta que a gente presta, que fica o dinheiro em espécie, que a gente faz a conta da roleta. Certo. E diminui pelo valor que tá aqui no validador. Certo. Que é o vale transporte. A única diferença é essa, pessoal. É isso aí. Tem como você abrir lá só pra me mostrar um pouquinho ali atrás ali? Com certeza. Vou mostrar pra vocês lá, galera. Obrigadão mesmo, Marcos. Valeu, cara. Essa viagem foi sensacional. Você tá doido. Esse aqui foi o carro dele aí, galera. Mostrando aqui pra vocês aqui. É a bola da vez. É o P32753. Temos mais dois ônibus ali no ponto final. Espero então que vocês curtiram o vídeo, galera. Vou mostrar aqui um pouco pra vocês aqui. Geladinha aqui atrás. Totalmente diferente, né, do padrão de São Paulo. Praticamente aqui os bancos. Temos aqui proibido fumar em cada uma poltrona. E tá bem fresquinho aqui o ônibus, viu, galera? Olha aí. Essa aí é a visão. Tranquilo? Então é isso aí, galera. Vou encerrando o vídeo por aqui, galera. Se vocês gostaram, conto com o apoio de vocês. Deixar aquele likezinho maroto, que olha, valeu a pena, hein, galera. Matrix aí de São Paulo pra filmar pra vocês aí os ônibus do Rio de Janeiro. Em breve tô gravando novas linhas pra vocês aí. Agradecendo aqui. Valeu, Marcos. Obrigadão Matrix, mesmo, cara. Tamo junto. Prazer te conhecer aí, cara. Seja muito bem-vindo ao nosso Rio de Janeiro aqui. Bom, como você veio de São Paulo, tô mostrando como é que é o nossos ônibus aqui do Rio de Janeiro. Não liga não, gente, que ele tá sujo, não, porque choveu de madrugada, né? Ah. Aí o motorista do primeiro turno trabalhou com ele na chuva. Valeu, pessoal? É isso aí. Tamo junto. Valeu, Max. Obrigadão mesmo, é nóis. Um tamo aí. Junto. É isso aí, galera. Foi a bola da vez agora. Tem mais um aqui que vai sair daqui a pouquinho, então. Pro destino a Castela aí. Fechou? Tá chegando o final aí, galera. Despedindo nosso amigo Marcos. Matrix já vai embora. Vamos pegar. Prazer te conhecer, cara, pessoalmente. Obrigadão mesmo, Max. Tamo junto, mano. Obrigado pela visita aí. E eu vou voltar pra filmar mais, hein. Vamos ver o que a galera vai falar aí, se a galera gostou. Sempre vai ser assim, bem vindo aqui. Tem como de não gostar, né, Marcão? Fala aí. Oi? Não tem como de não gostar, né? Não tem. Uma viagem dessa aí, rapaz. Boladão. Espero que vocês gostem do vídeo aí. Valeu, pessoal. É isso aí, galera. Bastante like aí, hein.
Dá like aí, galera. Dá like aí que agora o Matrix agora. Compartilha no grupo. Vai deixar ele, que essa é a última viagem, né? É a última. A famosa meia viagem. É isso aí, Marcão. Obrigadão, cara. Tamo junto. Satisfação é todos nós aí. Obrigadão. Um abraço, hein? Tamo junto. Tchau. Fui. É nóis. Ó o Marcão aí, galera. Vai-se embora fazendo aí a sua última viagem aí. Tamo junto.